mejor. Para otro mundo. No voy a turno, no caer especial. No voy a dar la mal estar de vos. Cuspas, não é para o outro mundo, para o Cuspas a fundo. Vai. Vamos embora. Vamos embora. Vamos embora. Vamos embora. Meus amigos, até a próxima. Se para lanças ou se quiser, sejam felizes. Muito obrigado por esta tarde. Até a próxima.